E lá vem um ônibus do transporte coletivo em direção à zona oeste da cidade. Estamos aqui no bairro Glória e o ônibus vai para o bairro Vila Nova, outro bairro da zona oeste da cidade de Joinville. Vamos acompanhar o desembarque de passageiros neste ponto de ônibus aqui da rua 15 de novembro. Lá vai o bichão. Ano de fabricação 2013. A cidade de Joinville já teve quase 500 ônibus, mas depois da pandemia tudo mudou, muitas linhas foram extintas, outras tantas não voltaram a operar nos seus horários originais. O próprio sistema de transporte caiu de qualidade, principalmente na questão dos horários e do atendimento às linhas do transporte coletivo de passageiros. Isto aconteceu na grande maioria das cidades do Brasil. A grande diferença é que em muitas cidades do Brasil, os horários de ônibus já voltaram aos níveis de antes da pandemia. Não foi o caso de Joinville. O sistema de transporte de Joinville é extremamente racionalizado. Esta é uma grande problemática que a prefeitura da cidade de Joinville nunca quis resolver. Nunca quis se espelhar em exemplos positivos como Campinas, Curitiba e várias cidades da região sul do Brasil e até da região nordeste, que priorizaram em seus programas de governo transporte coletivo com oferta de horários e de linhas à disposição dos usuários. E aqui estamos vendo mais um conserto que a prefeitura da cidade de Joinville promoveu neste ponto de ônibus, nesta parada de ônibus. Esta parada de ônibus aqui da rua 15 foi alvo de uma colisão de veículo ou até mesmo de um caminhão, já faz algum tempo. Levaram um tempo para consertar, mas por um milagre consertaram. O telhado está bonito, está novinho, só tem um detalhe. O ponto foi encurtado, pessoal. Olha só isso aqui, ó. Aqui você pode acompanhar a situação, ó. Ali tinha uma coluna igual àquela. E essa coluna ficou intacta. Só que ficou faltando colocar os tijolinhos à vista. Vamos ver se a prefeitura de Joinville toma vergonha na cara. Prefeitura do Novo toma vergonha na cara, é ano de eleição, outubro de 2024, está na hora de desempregar os políticos. E com esta bela imagem, encerramos mais um vídeo para você que está ligado no canal Cidade Verdade. Nosso grande abraço a você, ligadinho sobre o que acontece na região de Joinville e nas cidades do norte catarinense.